família. Geral com a mão pra cima. Geral com a mão pra cima. Agora é sinceridade, é só se tu ama mesmo. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie! Hippie! Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie! Hippie! Uou, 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 uou! Bata ele, carai! Alecas, carai! Pou, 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 pou! Cultura hip hop, mano, isso aqui vai virar só uma trincheira. Mas você vem lá do MS pra provar pra todo mundo que o hip hop não tem fronteira. E tipo, é tipo um bagulho e operadora. Pode ser sem fronteira, tipo a Tim. Mas no final das contas é bem assim. Eu vou te picotar a Tim, Tim por Tim, Tim. Então eu vou batendo nessa labrisa, mas com um freestyle parceiro que improvisa. Todo mundo tá aqui nessa quinta linda, e eu vou fazendo freestyle que é mais ainda. Então eu pego a visão que quem tá na final às vezes é porque tem disposição, ou às vezes que ganhou ou não. Puxar o terceiro pro menor vindo e eu vim na contradição. Uou! Oi, eu não deixava, hein? Eu não deixava. E aí, o que que há? Ele te atacou. E aí, ele te atacou. Você vai deixar? Uou, uou, uou. Que eu rimo, mano, sem besteira. E cê sabe, mano, que sempre faço rima. Realmente, parça, o rap é sem fronteira. E minha casa é qualquer roda que eles tão com a mão pra cima. Por isso cê entende como que eu faço aqui, mostrando meu parceiro que eu sou MC. Ele vai me quebrar, tintim por tintim. Pra você rimar, nem só pauzinho de pilim, tintim. Então não adianta, mano, que cê é babaca. Cê sabe, mano, tipo aquele conto aqui da espada. Mano, cê sabe que é um iludido. Eu acredito no poesia, acredito, acredito. Só assim, parceiro, pra você rimar bem. Porque bate com a labrisa e nós te topa que nem trem. Faz barulho aí pro primeiro round, família. Por ordem de quem começou, faz barulho quem gostou das rimas do MC Poesia. Faz barulho quem gostou das rimas da MC Labrisa. Labrisa 1-0. Mas nada está perdido, família. Porque tudo que vai... Volta! Menos o dinheiro do bicho. Menos o dinheiro do bicho é foda. Assim ó, quando eu disser Labrisa, vocês dizem irrita. Labrisa, irrita. Labrisa, irrita. Quando eu disser Labrisa, vocês dizem irrita. Labrisa, irrita. Labrisa, irrita. Labrisa é chata e sua casa cai. Por isso, meu parceiro, que nessa cê se fudeu. Cê sabe, se o assunto é rap, eu bato pra caralho. Porque você é o único MC que é menor que eu. Então, mano, cê sabe que é até o pó. Hoje eu vou te bater e vou te bater sem dó. Porque, mano, olha o tamanho do amiguinho. Parece que saiu daquele desenho. Os anjinhos, então não adianta que eu queime os seus demônios. Você tem cara de anjinho, eu sou um demônio. Isso que você não entende, por isso passa mal. E eu sou um demônio bem pior que aqueles do Dan Brown. Só que você se ferra, é o anjo e o demônio. Vamos fazer inferno na terra. Por isso agora que eu já bato, eu faço freestyle, parceiro, que isso é um fato. O pó do plim pim pim, mano, sou cruel. O pó que você conhece é aquele da Tinkerbell. Eu vou... Vou te batendo, vou fazendo rima, parceiro, tô exercendo. Só que aqui, você não rima nada. O pó da Tinkerbell e essa mina fica safada. Eu vou batendo, eu vou fazendo freestyle louco, parceiro, desenvolvendo. Falo do meu tamanho aqui nessa destreza. Só que sei que esqueceu que tamanho não é grandeza. Porra, então pega essa parada. Alexandre o Grande, terceiro não é nada. Cê tomou 2-0 e cê tomou porrada. O que cê fez com o menor vindo aqui não vai colar é nada. Vocês querem terceiro round? Tô acendo o flash geral aí pra ajudar a mana do audiovisual aí. Pra fazer a thumb lá, família. Geral aí acendendo o flash. Botelho da Alencastra. É pra ajudar na thumb lá, família.
Ô, doutor. E aí, coroa, fala pra mim. Quanto? DJ Dinossauro. Ô, família, presta atenção na batalha aqui, família. Vocês pediram um round, vocês pediram o terceiro round. E o que que vocês querem ver? Vem levar a mão pra cima lá em casa, que é só semana que vem esse bagulho agora. Ninguém sabe quem vai estar aqui semana que vem ou não. Então levanta a mão aí, vai. Quem tá de quebrada, mente empoderada, para de chamar, eu canso de meu trio. Mate a cara do trio. Mate a cara do trio. Quem tá de quebrada, mente empoderada, para de chamar, meu canso de meu trio. Mate a cara do trio. Mate a cara do trio. Vou até te matar no trio, fazendo tudo bagulho que Alen Castro nem nunca viu. Poesia rimando, cê sabe, parceiro, pune. Porque eu tô mais ansioso, é pro primeiro. Jure que não foi você a vítima, mas vou te matar, vou te intimar, pra você pegar visão, ver se cê tem para trocar. Eu falo que eu sou a brisa, eu falo que eu sou irrita, mas seu som é muito chato, mano, vaza daqui, mina. Mas por um ano cê sabe que agora você passa mal, meu som é muito ruim, mas tá suave. Você já tá no estadual? Isso que eu acho que não, por isso, mano, aqui não me irrite. Ele falou que a minha massa no drill, não amassa no drill, te amassa no drill e no trip. Isso que cê não entende, por isso, mano, você é um pivete. Esse aqui é, mano, poesia, fala muito, só que é só na internet. Você até falou de Tinker Bell, mas eu provo que você é moleque. Parceiro, o meu vulgo é labrisa, não é Tinker Bell, mas é Tinker Beck. Tinkerbeck, mano, aí você se perra. A mina do Tinkerbeck, a fada que sempre serra. Por isso eu vou batendo, você já vai dizer. Você é a Tinkerbeck, esconde o beck, né, rapê? Não, por isso, mano, cê sabe, parça, que eu represento a rua. Como que eu sou a mina que sempre serra? Se eu nunca fumei uma maconha sua. Isso que cê não entende, parceiro. Por isso, mano, que o rap é um compromisso. Eu pago aluguel, eu pago minhas contas e sustento meus vícios. Sustenta seus vícios. Só que agora o bagulho é precário. Cê não fuma a minha ponta, é claro, ofício. Não sou otário. Sabe, o bagulho é sim, você tem seu salário, faz o seu serviço, é obrigação, é o necessário. Ai, eu não sou otário, mas uma coisa, mano, cerveja. Aqui ele fala que não é otário na DM. Vamos tomar uma cerveja? Isso que foi uma entrega do parceiro. Por isso mesmo que eu sou iludido. Aqui ele quer ganhar a batalha, no isso ele pede pra sair comigo. Claro que eu chamei pra sair com ela e eu já tô pronto. Chamei sim, ela tava na conta com 2 conto. É claro que eu ia chamar, mano, em trote, mas eu chamei pra cerveja, eu não chamei pra serrar o beck. Eu tava com 2 contos na minha conta, por isso, mano, que você que se ferra. Eu com 2 contos e sem querer a cerveja, depois eu que sou a mina que sempre ferra. Isso que cê não entende, aliado, por isso, mano, que cê sabe que é capacho. O meu dinheiro eu faço com rap, é pra me sustentar, não pra me bancar macho. Faz barulho pra batalha aí, família. Ô, nessa final, hein, vocês foram sensacionais, hein, família. Obrigado pela vibe. Faz barulho pra vocês aí também, hein, família. Agora é a hora da verdade. Valendo a edição 356 da Batalha da Lencastre. Faz barulho. Quem gostou das rimas do MC Poesia? Faz barulho. Quem gostou das rimas da MC Labrisa? Ajuda eu, família! Grita pra um só, pra uma só. Labrisa! Poesia! Família, ergue a mão quem gostou da rima do MC Poesia.
mão pro alto, porra. Vou contar uma mão por uma mão. É isso que vocês querem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, família, para MC Poesia! 34. Agora, família, uma mão só para quem gostou das rimas da MC Labrisa. Vou contar uma mão por mão, quer ver, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 mão, família! Cantei. 32! Poesia! Poesia! Primeira vez que o MC Poesia ganha a Batalha da Lencaça, família! Faz barulho aí, vai, vai, vai!